Cyberpunk 2077, né? Um ano aí basicamente do seu lançamento. E o jogo ainda conta com alguns tantos problemas e muitas promessas não cumpridas até hoje de hoje. Porém, a CD trabalhou bastante no jogo ou o que ela conseguiu até agora, né, bem enrolado, inclusive, para melhorar o jogo. E de fato, muitos estão falando que o jogo deu uma melhorada e tal. Enquanto outros, principalmente nos consoles, ainda relatam problemas do jogo, que para mim é algo quase irresolvível. Mas o Cyberpunk, ele tem um caso um pouco curioso, eu acho que isso acontece com qualquer jogo também, que tem os defensores ali, como se ele ganhasse parte dos lucros do jogo, e não acontece de verdade, e assim, eu li muito posts né, de grupos no Face, de grupos em, de, de comentários em sites, ou até vídeos, eu sempre tô vendo o que a galera tá pensando. Twitter, etc. É pra ver a opinião do povo. E o Cyberpunk, né? Eu acho que é assim como todo jogo que tem os caras mais um pouco mais fanático, mais cego. Acontece isso, que é tipo assim: o Cyberpunk agora tá vendendo bem na né? China, é um dos jogos mais vendidos. Ou ficou top 1, ou ficou top 3, sei lá. Mais vendidos nessa Black Friday. E os caras mandam assim: ah, viu, haters? Olha aí! Como se tipo assim. O jogo tivesse, meu Deus, né? Foi ruim por causa dos haters, como se tudo o que aconteceu fosse culpa das pessoas que hatearam o jogo e não da empresa. É esquisito, né? E assim, eu decidi gravar esse vídeo justamente por isso, em parte por isso, né? Por causa do cyberpunk e do porquê que o reflexo do cyberpunk que a gente está vendo agora, depois de um ano, dita como muitos jogos têm se portado na indústria e como eles vão se portar na indústria porque assim jogo né não é só um, a indústria é feita só de um jogo os caras vão ver o que dá certo ou o que dá errado né, então é igual o é YouTube cara YouTube hoje você vai olha para um canto é 500 canais de corte de podcast por exemplo por quê? um cara fez começaram a fazer deram certo surgiram um monte né jogos mesma coisa os caras vão fazer uma parada que vai dar certo Vão surgir um monte, olha o Battle Royale aí, 500 jogos de Battle Royale, surge um monte. Então, os caras vão ver que você lançar um jogo incompleto e arrecadar muito dinheiro ali de pré-venda, de vendas iniciais, né, e depois você ir melhorando o jogo, os caras vão ver que isso é um lucro, uma parada lucrativa. né é, Mesma coisa aconteceu com o GTA: GTA, cara, foi muito, provavelmente, reflexo da Nintendo. Nintendo pega jogo, lança de qualquer jeito, vende pra Chuchu. A Rockstar pensou que daria certo pra ela, do mesmo modo. Pegou, fez qualquer porcaria, lançou caro pra Chuchu. Deu errado pra eles. Uma hora a galera estoura. Mas a indústria vai vendo. Ah, vai dando certo? Pô, isso aqui deu muito certo, com o mínimo de trabalho possível. Isso aqui deu certo com o menos gasto possível. E eles vão tentando fazer, né? É a melhor forma. Inclusive. Um dos motivos dos Battle Royale terem tantos aí é porque o Battle Royale é um jogo fácil de desenvolver e os caras veem isso uma oportunidade. Até porque muitos tentam, mesmo se for dar errado, porque o, o prejuízo não é tanto. E se dá certo, o lucro é absurdo. Então isso é normal, né? A indústria quer lucrar. Mas faz parte dos jogadores que muitas vezes, assim, eu não culpo, cara. Não dá para culpar a galera. Porque muita gente compra inocentemente não tem um pouco uma análise mais profunda. Isso é normal. Né? Não tem muito pra onde você fugir disso. Só que o próprio público meio que... Né? Acaba demonstrando ali pra indústria que, ó, Não é tão prejudicial assim você fazer essas besteirinhas aqui... Ou aquela besteirinha acolá, sabe? E o Cyberpunk é justamente esse caso. O jogo saiu após um ano e agora ele entrou na promoção. Tá custando 100 reais, né? O que eu ainda acho caro pro Cyberpunk, tá? E, entretanto, a galera que comprou... Começou a avaliar positivamente o jogo... Assim, sei que não é assim Ah, meu Deus, por maldade, nada do tipo né Não tem problema nenhum Você gostar do Cyberpunk, não tem problema nenhum Você comprar Cyberpunk O dinheiro é seu, a experiência é sua Inclusive no PC, você não vai ter Uma experiência horrorosa Assim, nem nada do tipo é, Ainda mais por 100 reais, talvez realmente 100 reais seja um valor Ok pro jogo, embora você Ache mais barato, então Eu ainda acho um pouco caro 100 reais pelo fato da gente achar Até por 40 reais já Cyberpunk mas enfim, né, eu não vejo o problema, não culpo a galera que joga e avalia lá. Mas o que eu quero dizer é que isso, né, mesmo não sendo intencional da galera que compra e joga, acaba sendo negativo por causa do, do que a gente tá, vai comentar aqui agora, que é o fato de lançar jogos bugados e depois a galera simplesmente esquecer que isso aconteceu e perdoar. tá? Só que o Cyberpunk, ele vai um pouco mais além disso, porque o Cyberpunk não é só bugs, não são só bugs e isso daí, né, a galera comprando o jogo é, de monte e avaliando o jogo positivamente, só mostra que tipo você vai ter uma retaliaçãozinha no início do seu projeto, se você lançar em completo, mas se você melhorar depois de algum tempo, a galera vai perdoar. E pior ainda, se você mentir, você criar um marketing falso, você dar esperança para galera, falar que o jogo está pronto, né, como eles falar, que está rodando perfeitamente bem, etc. Fazer uma dezena de mentiras, até na, na própria desculpa do jogo, falar que ah, não sabia, a gente não viu todos esses problemas que estavam tendo no console, né? Que foi uma mentira bem cara de pau. Uh, essas mentiras mostra que a galera perdoa fácil. Né? Todo mundo perdoa de boa. Então, assim. Isso, e o que isso mostra pra gente? né Que ah, o Cyberpunk tá bugado. A gente lançou o jogo bugado. A gente mentiu sobre um monte de coisa que não chegou no jogo até hoje. O jogo falta muitos detalhes. né? E, e daí, velho? A gente foi melhorando, foi mostrando pra galera. Ó, oh, estamos trabalhando aqui, a galera já tá fazendo as pazes com a gente, já estão aceitando. Ah, é um monte de nota positiva pra gente, estamos vendendo pra caramba agora. E assim, cara, eu sou até, certo, de certa forma, uh, adepto você também não precisar matar a empresa pra sempre. Né, mas eu acho que os problemas nunca devem ser esquecidos E uh, eu acho que esse é um efeito que eu gosto de chamar efeito No Man's Sky né? A gente teve isso com No Man's Sky E No Man's Sky hoje ele trouxe muito conteúdo pro o jogo né? Ele trouxe muita coisa pro jogo E hoje talvez a gente pode falar que a empresa de certa forma se redimiu Porque eles trouxeram esse conteúdo gratuito pra, Até onde eu sei foram todos gratuitos né? Mas eu sempre falo a gente não pode esquecer das práticas do passado. A gente tem que lembrar que a empresa fez besteira, mentiu para os jogadores. Só que mesmo tendo lançado muito tempo depois, ela de certa forma se redimiu. O Cyberpunk ainda não se redimiu, porque o Cyberpunk ele tem problemas que vai além de bugs. Né? Não é só a questão de corrigir bugs. O Cyberpunk tem tanto problema que depois de um ano eles basicamente estão terminando de corrigir só bugs. E o problema do jogo é além. É além disso, sabe? O jogo ele criou uma hype tão grande, ele criou tantas promessas, ele mostrou muita coisa, que chegou na hora, é um jogo muito mediano, né? E não tem nenhum problema se ele realmente fosse um jogo mediano, desde que não tivesse um marketing falso. Né? Se o marketing tivesse sido honesto, mostrado o jogo, é, ali do jeito não tendo é, prometido tanto quanto ele prometeu, né? de boa, o jogo mostrou e entregou o que ele mostrou. O Cyberpunk mostrou muito entregou muito pouco e assim a gente ainda não eu acho ainda né pelo menos não ponto de vista que ainda não é hora de elogiar CD Projekt Project né e ainda tá muito cedo para isso porque o jogo só teve basicamente correção de bugs o jogo ainda é muito ainda tem problemas de bugs muita gente relata nos consoles E acho que os consoles é algo que vai ser meio que reparável tá mas o jogo ainda tem problemas de jogo e aí né eu só acreditaria numa redenção da CD Project um, se tivesse e tal, se realmente eles fizessem updates de conteúdo como foi no Man's Sky, vários updates gratuitos tá, e trazendo as melhorias para o jogo, trazendo rotinas de NPC que era prometida, né? isso daí realmente vai dar trabalho? Vai, mas foi o que eles prometeram. E quando não tiver isso, não tiver muitas melhorias ali um, que realmente tornaria o jogo um RPG imersivo. Ele não merece perdão do meu ponto de vista. Ainda né? deveria ser bem criticado. Uh, e esse problema né? é que, assim. Como eu falei, muitas empresas vão ver isso, vão fazer isso, né? E vão tentar lançar o jogo incompleto. E o cara que compra ali, às vezes, no lançamento, confia no projeto, ele acaba, às vezes, tentando. Muita gente comprou Cyberpunk e não reembolsou, tá? Tentou acreditar no projeto, vendo que ia melhorar. E às vezes até hoje não encostou no jogo, ainda não conseguiu jogar o jogo porque não se sentiu atraído o suficiente pelo que foi prometido. E o problema disso é que muitas empresas vão fazer isso, fazem isso, só que nem todas vão é, ter vontade de melhorar. Porque o Cyberpunk vendeu muito e eles querem manter a imagem da empresa. Mas aí você veio ver uma EA que já é totalmente manchada. Igual o Anthem, né? Ela lançou o Anthem. E ela poderia fazer, né? Tentar se redimir igual o No Man's Kies, né, fazer o item durar mais. Só que o Enten, quem comprou, se ferrou, porque o Enten foi abandonado. Esquecido, né? Eles largaram de mão. Então a gente vai ter muito disso na indústria, né? Os caras vendo que isso dá certo. Vão lançar um projeto incompleto, com preço full price. Dependendo do retorno da galera, do retorno financeiro que esse jogo der, eles vão falar: Não vamos investir nesse projeto, vamos abandonar. E aí, quem comprou se ferra. Ou vamos investir e melhorar, igual fazer, fizeram com o nome Sky Cyberpunk, por exemplo. E aí eles vão fazendo. Então, basicamente, a, o comportamento da indústria vai ser lançar jogos full price betas. Só que sempre está escrito beta para você. Enfim, é por isso que eu acho que o Cyberpunk mostra para a indústria que, sim, você lançar jogos problemáticos, você mentir no seu marketing, no final vale a pena. No final a galera vai começar a esquecer, vai começar a apoiar o seu projeto, vai começar a dar notas positivas. Mesmo como eu repetindo aqui que eu disse de forma inocente, né? A galera. Muita gente só comprou e jogou, muita gente não vai a fundo, não pesquisa a fundo, não vai atrás do que realmente foi dito pela empresa, e eu não, não dá para culpar todo mundo. Mas o grande problema pra mim é a galera que sabe dos problemas da empresa, que fala que quem critica é hater, e mostrando como se o crescimento da empresa fosse algo maravilhoso, e quem criticou é hater, o que não é, cara. Não é. Se diz, não merece perdão ainda, como eu falei. Tem muitos problemas para resolver, mas quem sabe um dia, né? Pelo menos. Eu falo aqui, se ela fizer No Golonmenskais é muito mais uh, entre aspas uma forma de desculpas melhor do que abandonar como foi o Enten que para mim aquilo é uma vergonha, né? Enfim, esse aqui é o meu meu pequeno zabafo sobre Cyberpunk 2077, né? E é isso. Ah, vale mencionar também que apareceu em duas categorias do Game Awards, que mostra que mesmo que você lance um jogo problemático você ainda ganha um reconhecimentozinho num dos maiores premiações de jogos. É isso aí, é isso aí que a gente vai vendo. Enfim, guys, fico por aqui que 2022. Parece que a gente tá, tá indo no ano novo já, mas que. Porque agora não tem muito lançamento, mas que 2022 seja um ano com jogos completos. Mas se prepara, porque esse finalzinho de ano mostrou que muitos incompletos vão vir também. Eu fico por aqui, um grande beijo, beijo no Popô e fui!